Ladies and gentlemen, referee Jason Herzog has called a stop to this contest at 4 minutes, 49 seconds of the very first round, declaring the winner by submission due to a rear naked choke, Talia Santo! Talia Santos, that was as good of a performance as you could have hoped for. How good are you feeling right now? Talia, it's one of the melhores performances que você poderia ter apresentado. Como é que você está se sentindo agora? Tô super feliz, entrei super confiante. Eu sabia do trabalho que eu e minha equipe a gente veio fazendo. Eu sabia que isso ia acontecer, a vitória ia vir. I was confident. I had a great training camp. I trust my coaches. I trust the work that I've done. I came here to do my job, and happened exactly how I expected. Tyler, if you look up at the screen up here, you got a Muay Thai background. It all started with the hands that started to finish. Was that the plan to really get after JoJo with the striking? Dá uma olhada aí no replay. Você vê que você usou uma mão e o seu Muay Thai muito para pegar na JoJo. Ela, o background dela é do Muay Thai. O seu plano também foi mesmo usar o Muay Thai contra ela? Olha, eu também, minha raiz também é da trocação, eu sabia que ela ia querer manter a luta na trocação, então eu aproveitei essa valência dela no chão e levei a luta pro chão. Yeah, I know she was a Muay Thai, but my roots are in Muay Thai. People think they don't see my ground game, but I started in Muay Thai, my ground's in Muay Thai, so I lured him in a Muay Thai fight so I can actually finish it on the ground. You are now 19-1, ranked number 10 in the world, had the biggest win of your career. Congratulations on a massive victory, Talia Santos. Parabéns, nessa vitória maravilhosa que você tem, você está subindo na carreira. Tem alguém que você quer lutar na próxima vez, agora você está procurando lutar com alguém? Sim, a gente tem alguém em mente, mas eu não vou revelar agora. E vamos treinar muito para entrar 2022 aí, quebrando tudo. Thank you. I have somebody in mind, I have people in mind that I want to fight, but I don't want to disclose it right now. I want to get some more training and start 2022 with on fire. Well, whoever you want to fight, they better be aware. Ladies and gentlemen, give it up for Talia Santos.